Fala galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo no canal. Galera, estamos aqui para falar um pouco mais sobre finalmente o lançamento global de PUBG New State. E que lançamento foi esse, hein, galera? Acho que nem os mais pessimistas esperavam um lançamento tão cagado e bugado como foi esse de PUBG New State. Então é isso que a gente vai falar um pouquinho mais nesse vídeo de hoje. O bug no servidor, a queda do servidor no dia do lançamento oficial de um dos games mais esperados de 2021. Realmente é um marco na história dos games mobile. Nós vamos falar um pouco mais sobre isso a partir de agora, beleza? O game quebrado. Aguardando nova abertura de servidores para a gente ver como está, beleza, galera? Então, dito isso, vamos ao que interessa. Só deixa aquele like para fortalecer o vídeo, se inscreva no canal. Se você não for inscrito, e sem mais enrolação, vamos de vídeo que é o mais importante, galera. É o seguinte, ainda na madrugada, né? Uh, do dia 11, né? Uh, PUBG no State liberou seus servidores e tal e lançou, abriu os seus servidores para o seu lançamento global e muitos YouTubers, inclusive conhecidos, né, uh, já fizeram suas lives ainda de madrugada e o jogo rolando e tudo mais. Porém, daí, né, em diante, o jogo já começou a apresentar bugs insanos, tá, galera? Eu consegui entrar uma vez no jogo. Uh, depois eu não consegui entrar mais no jogo, não conseguia mais logar, logar isso já desde as nove da manhã eu não entrava mais, tá? Durante a, as duas ou acho que foi duas partidas que eu joguei, eu vi alguns bugs, mas nada demais. Mas relatos de pessoas que jogaram, o jogo veio apresentando diversos bugs desde as sete ou 8 da manhã bugs realmente bizarros de não abrir portas, de você voltar no tempo, de você sei lá tá subindo uma escada de repente você aparece lá embaixo ainda bugs realmente assim de início de desenvolvimento bugs totalmente bizarros né até as duas horas da tarde quando o servidor do game bugou caiu galera o servidor uh, do jogo caiu simplesmente caiu ninguém logava mais e começou a ocorrer diversos tipos de problemas e ninguém entendia nada a Crafton demorou a se pronunciar Sobre isso, e até mesmo no seu anúncio sobre o problema e o seu, é, digamos, manutenção uh, do servidor, eles alegaram que era uma manutenção de emergência apenas. Na verdade, todo mundo sabe que o servidor caiu devido à quantidade de players realmente que entraram ao mesmo tempo no jogo. Mas né, o que mais, digamos, me deixa não irritado, mas assim, é, dá pra gente parar para pensar o fato de que a Craft é uma desenvolvedora que criou tanto PUBG para PC, quantas versões light, enfim, por mais que o PUBG a Mumbai atual não esteja no seu melhor momento, esteja tanto quanto saturado, ainda assim é um grande sucesso e a empresa que já deveria saber mais ou menos como seria isso, afinal de contas foi mais de 56 milhões de pré-registros, então eles sabiam que mais de 50 milhões de pessoas iam estar acessando o jogo, principalmente, né, no dia do lançamento. Acho que no dia do lançamento é onde mais eles deveriam se resguardar de todas das formas possíveis para que o jogo não desse errado, afinal de contas, milhões de pessoas, mais de 50 milhões de pessoas entrando no jogo, eu acho que já deveriam se, ter se preparado para isso antes e acabou que não ocorreu. E um dos jogos mais aguardados de 2021, PUBG, no State, é um game que já tem sido aguardado, ó. Esse lançamento já foi falado diversas vezes, eu já vi diversos vídeos aqui no canal falando de data de lançamento de PUBG New State. O teste que rolou e rolou tranquilo, mais natural, mas quando o assunto foi o global e realmente o servidor encheu, bugou, galera. Teve de várias diversas páginas pessoas comentando, bugamos o The New State, eh, fechamos o servidor. O game acabou servindo de piada e a partir das duas da tarde o game fechou. Os servidores, e antes disso, até eu esqueci de falar, a vocês até mesmo problemas de logar. Às vezes, você iria entrar no jogo. Na hora de logar, o jogo pediu atualização, te encaminhava para a Play Store e não tinha atualização para fazer. Eram bugs realmente bizarros que Bugs atrás de bugs, você clicava para logar com o Facebook, ficava interminavelmente carregando. Assim, antes do servidor fechar, já havia realmente problemas, indícios de que algo não estava certo. Então, por mais que que, que é, o jogo em si demorou a fechar os servidores, os bugs já eram realmente bizarros e muitas pessoas riam daqueles bugs e já começavam a tirar sarro da própria Crafton devido. Esses bugs bizarros. Isso aí gerem que o servidor tava dando pau. Gera indícios que os servidores já não estavam legal. Até o ponto de duas, duas e meia da tarde por aí, eles fecharem os servidores e alegarem esse problema de manutenção. E até onde eu sei, acho que até às dez da noite do mesmo dia, o servidor ainda não, não, tava, não, não foi aberto, né? Pelo menos até eu estar tá postando esse vídeo aqui agora para vocês, o servidor ainda não foi aberto reaberto eles prometeram até as seis da tarde depois às nove podendo alongar se até as onze isso provavelmente pode até estender-se até amanhã, ainda não é garantia que esses servidores, após serem abertos, que o game terá uma boa estabilidade novamente né? afinal de contas, foi realmente aí um excesso de players e o jogo da Crafton não aguentou infelizmente um fiasco desse no dia do seu lançamento aliás, no, no lançamento após o game ser lançado desde que o game abriu seus servidores que uh, ele começou a lotar de pessoas, de players ele não suportou e veio dando indícios que daria pau mais cedo mais tarde com os bugs, atrás de bugs realmente a coisa complicando quase ficando injogável, realmente bizarro e você vê um lançamento como PUBG New State realmente ser um marco e digamos que assunto para piadas devido a bizarrice que foi isso ao ponto de cair o servidor em pleno lançamento global de um dos games mais aguardados do ano né? agora vamos torcer para que a Krafton corrija a isso né? e que de fato o game seja lançado né de fato que muitas pessoas nem sequer conseguiram logar no jogo entrar no jogo muitas pessoas ainda não conseguiram sequer é, ver de fato ali jogar o game, porque não conseguiu sequer entrar em nenhuma parte até esse horário, até as duas da tarde, então é bem complicado. Realmente, eu achei, eu achei um erro muito grave da Crafton ter se preparado para algo que ela sabia que ia acontecer. Afinal de contas, lá marcava para todo mundo ver a quantidade de pessoas que fizeram para registro do game. O game realmente era super hypado, era de se esperar realmente bastante players junto ao mesmo tempo nesse lançamento. Quem não quer jogar um jogo no lançamento e não seria diferente nesse? E eu acho que esse se prepararam Maneira muito errada e acabou sendo um lançamento bizarro, um fiasco. Espero que eles corrijam isso para que o game possa voltar com o servidor uh, estabilizado, funcionando de boa e as pessoas possam de fato poder jogar, beleza? Então, eu queria passar um pouquinho dessas informações para vocês. O que ocorreu de fato? O servidor bugou, não aguentou a quantidade de pessoas, eles alegaram quando fecharam o servidor às duas da tarde, que era para manutenção de emergência, quando na verdade os servidores caiu, não aguentou. A quantidade de players. Bugaram o servidor do New State, galera. Então, basicamente, foi isso. Vamos aguardar eles reabrirem o servidor e ver basicamente como o jogo vai ficar de fato funcionando da maneira correta e devida, como deveria ser, para assim a gente poder falar até um pouco melhor do jogo em si, porque não é nem justo falar de algo que é um problema e não, digamos, um fato do jogo e uma condição que o jogo nos dá, né? Então vamos aguardar um pouco mais, mas por enquanto é isso. O lançamento mais fiasco de 2021 para o State, com o servidor caindo horas após o seu lançamento, beleza? Está encerrando o vídeo por aqui, fiquem com Deus, fui galera! Cadê o screen? Screenshots. Os caras ficam maneirando é, não, não gravou, velho. Velho.